lá, bora lá. Pegar de longe já os caras. Foi atrasado, mas foi. Olha pra cá. Vai. Falei, eu avisei. Cadê meu sangue, afinal? Tem sangue, não. Infinito. Caramba. Pegou um. Pegou eu, tá? Achei que meu sangue não ia acabar, ué. Quem pega primeiro? Não acredito que você veio aqui. Ah, não. Vem passear. Vai, vem cá. Ser só assim agora. Fiquei até com dó. Vai. Tinha sangue, eu nem vi. Pensou muito. Pensou demais. Já até cansou já. Level up. Pegar agora essa aqui agora. Vamos brincar com essa aqui agora. Saca, velho. Triple kill.
falou, não. Beleza. Beleza. Não precisa pôr salsicha, não. Obrigado. Aqui! Me bateu no peito quando tava aqui, eu vi. Victory.